terceiro, quarto colocado, acirradíssima na categoria. Paiva, aí todo mundo na pista. Liderança principal aí. Levando as emoções para você dentro da quarta etapa do campeonato estadual Sul Mato Grossense de Beira-Flor. Essa passagem aqui. Vem a pisada pelo segundo. Leonardo Pereira, é a gordura. Aí todos os pilotos de Laú vão passando ali. Numeral 20. Também vai fazendo ali a sua prova. Buscando o posicionamento. Terceiro, quarto colocado, acirradíssima na categoria 230. Cerca aí. Vamos lá, você na loucura. Eles vão ultrapassando, o numeral 28 vai tentando puxar. Aí nós temos o numeral 25 também. O Murilo Ravel. Aqui o numeral 12 disputa, numeral 21 é o Nelson Neto, numeral número 12, também na pista aí buscando posicionamento e pontuações dentro da etapa do campeonato estadual aí, Sul Mato Grossense de velocidade. E o Giovanni, numeral 402, Giovanni Paiva, continua se distanciando, a barbaridade do pelotão vai sobrando na prova do Giovanni. E aqui atrás, todo mundo embolado com todo mundo. Aí o Galdocura tentando se meter atrás. O numeral 11 faz uma ultrapassagem sensacional. O Leonardo Acosta deixou todo mundo para trás, deu uma de vilão. E vai embora. Vai buscando lá. Segunda posição. São os pilotos da VX 230. Primeira chamada para VX3 Nacional. Parque fechado. Aí você vai vendo a ultrapassagem.